OLED, última versão que saiu. Vermelhinho do Mario. Aqui, ó. 2.600. Esse é o V2, né, Dish? V2. 2.100. 2.100. Tá sem o quê? Tá sem o jogo? Ah, então, 1.900. Não, Alisson, tá aqui ainda. 2.900. A edição do Animal Crossing. Tá sem o jogo também? Então, 2.700. Tá sem o jogo? Ah lá, ó, esse não vem o jogo. Então, 2.900. Então, não vem o jogo. Dois... Vem o jogo ou não vem o jogo nessa porra? 2.700 essa porra. Jogo. Vai. E vem pro contra aqui, irmão. Não, não, vem pro contra. Não quero saber se já tem, não, mano. Vem comprar. Chat. Hello. R$1.600. Light não tem, mano. A gente vendeu pro Gilberto. Voltou outro agora. R$1.600. Tá com a caixa melhor que o outro. Videogame para pessoas exigentes. R$800. Tá vendo esse aqui, ó? Eu vou jogar ele lá pro final, beleza? Will! 1.400 ou desafio Pix, R$1.000. Caralho! R$1.000, Will! 850. 850 Megão. Não vou abrir hoje, que a gente já está atrasado. Eu preciso abrir outros dois. Então, esse eu não vou abrir. Ó. Genésio. Esse Genésio é aquele que o berço é de plástico. Segura a caixa aí. Tradicional do Gênesis. Opa, Will, arrependido. Will, arrependido. Gênesis 1.200. 1.200 o Genésio. Adalberto, Pix tem que cantar nesse número, sai em nome de Elton Barres. Tem que cantar hoje. Tá sem manual, ô... tio Thiago. Apenas isso, chat, ó. 2.900. Já era. Boa, Pedro Gobi. Quem pensa não compra. Pensou demais, Bugalu perdeu. Tá com dois jogos do Forza em mídia física. O 7 e o Horizon 3. É um One X. Valor de venda dele. 2.500. É um preço justo, certo? A gente já vai conferir, Adalberto. Coloque o valor. Xbox One X. Com dois jogos mídia física. Nenhuma. Eu disse, nenhuma. Nem vendedor de sofá. Nem vendedor de feira do rolo. Com garantia casa do videogame. R$1.200. Oxi, quanto? Caralho, os dois jogos já dá 300. Só Maria. Só de Pix. É Pix, né? Parcelado. Respeita a porra da minha loja.
Aqui é a casa do videogame. Não é no boteco que você frequenta. Colocaram o valor? Não olhei aqui ainda, ó. Pra falar que eu não olhei. 12º comentário leva. Vamos contar. Esse valor é Pix? Pix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha quem foi o 11. Facebook, hein, ó. É moleque do cara dele, né? Olha quem foi o 13, chat. Nossa, o 13 tá bravo. Parabéns, Murilo Martins. Canto Pix, que hoje a noite é sua, irmão. Aê! É louco! Ai, meu Deus do céu, viu? Só na casa do videogame, desculpa. É dezembro, é Natal. Pega no meu pé. Ah, pro canal do Jefinho. Pro canal do Jefinho, tá? Bom, eu já fiz da outra vez pro canal do Jefinho, que eles acham que eu manipulo e tal, tá bom? Eu já fiz ali, já mostrei o programa que a gente usa. Então, para eles que não sabem contar, tá aqui, ou para eles que veem em forma diferente, a contagem sempre aparece diferente em cada aparelho. Para você vai aparecer de um jeito, pro João de outro jeito, pro José de outro jeito, e aí funciona assim. Beleza? Beleza?